Pessoal, boa tarde. Obrigado por estarem aqui conosco hoje, quarta-feira, 8 de setembro. Nós temos hoje a ilustre presença do nosso colega Virgílio Almeida, que aceitou falar conosco aqui nessa série de seminários, que é uma parceria do Instituto de Computação com a PUC-Rio, Departamento de Informática da PUC-Rio, e o Instituto de Computação aqui da Unicamp. Essa série faz parte do circuito de inteligência artificial, mais especificamente ligada ao laboratório de inteligência artificial do IC, que é o RECODE AI. Hoje o professor Virgílio vai falar conosco sobre os impactos sociais da inteligência artificial, desafios de pesquisa. O professor Virgílio é professor emérito do DCC da UFMG, pesquisador do CNPq 1A, que é o nível mais alto, de maior reconhecimento. Também professor associado ao Berkman Klein Center da Universidade de Harvard, é membro da Academia Brasileira de Ciências e da Academia de Ciências para o Mundo em Desenvolvimento. Seus interesses em pesquisa são voltados para a área de computação social, incluindo o impacto social, político e econômico dos algoritmos. É coautor de 6 livros publicados pelas editoras Prentice Hall e Palgrave Macmillan, em inglês, com edições em português, coreano e russo. Virgílio, agradeço mais uma vez a sua presença. Passo rapidamente a palavra aqui para o Marcos, para também dar as boas-vindas em nome da nossa parceria, que nós carinhosamente denominamos Conexão Rio-Campinas. E hoje é o primeiro palestrante que nós temos nessa parceria. Estamos também muito honrados por ter como primeiro palestrante o professor Virgílio, que é altamente reconhecido, não só no Brasil, mas também aí no mundo pelo seu trabalho. Marcos? Boa noite, ou boa tarde. Primeiramente, muito obrigado, Anderson, e muito obrigado, Virgílio Almeida, também por estar proferindo essa primeira palestra. Eu queria só dizer que é uma grande satisfação ter você como primeiro palestrante dessa conexão Rio-Campinas, né? Eu imagino que vai começar com uma divulgação científica, com vídeos de debates e redes sociais, matérias de redes sociais, mas no futuro a gente quer estender isso também para pesquisa, para ensino e para projetos sociais e com empresas, né? E a escolha do IC da Unicamp assim, foi mais do que natural, né? Além da reconhecida excelência em pesquisa e ensino, percebemos ultimamente uma preocupação muito comum, na verdade, por vários aspectos econômicos, sociais, e nós percebemos também que a computação está num momento muito crucial, na verdade, em que, por um lado, a economia depende muito, né, da formação de recursos humanos, por outro lado, também a pesquisa e o desenvolvimento anda tão rápido que muitas pessoas ficam temerosas do que vem no futuro, na verdade. Então, acho que é o nosso papel também, como entendendo um pouquinho mais dos fundamentos e da teoria que estão por detrás dessas tecnologias, né? Esclarecer para o público da academia, mas também os leigos, de certa forma, o que é a computação e qual que é o benefício que ela pode se trazer, né? Então, eu acho que vai ser muito bom, vai ser um fortalecimento mútuo das duas instituições, especialmente no período com tantas incertezas, né? Tanto com relação ao apoio à pesquisa, né? A gente vê as agências de fomento assim com interferência política ou com corte de verbas, enfim, e a instabilidade política e econômica. Então, acho que vai ser muito bom essa conexão Rio-Campinas e eu estou muito muito, muito feliz e muito satisfeito com essa possibilidade. Então, muito obrigado, Virgílio, novamente também por aceitar essa apresentação aqui. Muito bem, Virgílio, o palco é todo seu, deixo de compartilhar aqui Tá e ótimo. fique à vontade para compartilhar. Tá certo. Bem, primeiro, boa noite a todas e a todos, né? Eu queria aqui agradecer o Anderson e o Marcos por esse convite honroso, né, para começar, né, essa série desse seminário, né? Eu, assim, fico muito satisfeito porque eu tenho enorme admiração pelas duas universidades, né, pela Unicamp e
e pela PUC, sem dizer também que tenho uma afinidade com a PUC grande, porque eu fiz um mestrado aí lá atrás, no início dos tempos, né, com o Daniel Menasser, com quem até hoje eu trabalho e encontro, né? Então a PUC foi para mim um divisor de águas nessa questão da carreira acadêmica, né? Então é um enorme prazer estar aqui, né? Mas eu preciso deixar algumas coisas, esclarecer alguns pontos. Primeiro que, embora seja um seminário de inteligência artificial, eu não sou exatamente um pesquisador de inteligência artificial, tá? A minha carreira, né, começou lá atrás com a parte de modelagem de desempenho, né, usando redes de filas com o Daniel, teoria das redes de Petri, processos estocásticos, né, e por muitos anos eu trabalhei nessa questão. Mas para trabalhar nessa questão, tinha que fazer medições, né? Então, grande parte do trabalho, né, em vários anos, né, tinha um componente teórico, que é essa parte das redes, da teoria das redes, processos estocásticos, mas tinha uma parte empírica, que era coletar dados para subsidiar esses modelos e aí verificar a validade desses modelos, né? Então, durante muito tempo, eu trabalhei nesse processo de coleta de dados de sistemas computacionais, né? Mas, de repente, né, talvez no final dos anos 90, bem no final dos anos 90, começou a aparecer um componente diferente nessas redes, nesses modelos de avaliação, porque houve uma entrada nesses sistemas do elemento humano, né, que trazia outras características relativas a, por exemplo, tempo de pensar para submeter uma transação, né? Então, tinham várias características que vinham dos processos de modelagem do comportamento humano, né? Então, isso aí foi, o meu interesse foi se expandindo nessa direção de incluir os elementos humanos, né? E, de repente, eu reparei que o interesse ficou muito maior em modelar e entender o que estava acontecendo com esses sistemas, dado a presença e a proximidade do elemento humano desses sistemas, né? Então, daí que foi que eu comecei, junto com vários alunos, né, a fazer a modelar, primeiro a monitoração, a modelagem de plataformas para tentar entender o que estava acontecendo, né? Então, voltando lá atrás, quando eu fiz o mestrado, havia uma separação muito grande, depois do doutorado, entre os sistemas computacionais e os humanos, que eram apenas um detalhe. E, de repente, os humanos são o centro desses sistemas, né? Nós todos hoje dependemos disso de várias maneiras. Então, o meu interesse foi indo nessa direção, né? Depois eu passei alguns anos fora da universidade no governo e o interesse pro impacto social dessas questões ampliou muito. E aí, posteriormente, eu passei um tempo no Berkman Klein Center, né, em Harvard, e esse interesse só ampliou. Então, hoje em dia, né, a pesquisa continua nessa direção de entender o que está acontecendo e onde que entra a inteligência artificial. Entra porque grande parte dos motores que movem essas plataformas, que possibilitam a interação entre humanos e máquinas, são conjuntos de algoritmos de aprendizado de máquina e outras variações, né? Além de usarmos, né, as ferramentas de inteligência artificial para analisar isso. Então, a ideia que eu vou apresentar embute a questão de inteligência artificial, mas ela vai muito mais no papel desses sistemas e no impacto social deles, né? Eu, de novo, agradeço ao Anderson pelo convite, porque me fez refletir um tempo sobre essas questões e a gente acaba sistematizando e organizando melhor as questões, né? E é o que eu pretendo apresentar aqui hoje, né? Então, eu vou compartilhar a minha tela, tá, com vocês e a gente vai começar essa conversa. Tá? Se tiver tudo ok agora, eu já inicio.
Tudo ok, só colocar em... Tudo ok, já coloquei, só... né? Perfeito. Tá, então tá bom. Então eu vou começar aqui. A ideia primeiro, situar essa questão dos impactos sociais da inteligência artificial e mostrar quais são os desafios para entender isso. Tá? Esse seria o foco do que eu vou falar, né? Às vezes a gente olha muito as questões do impacto negativo, mas é preciso primeiro situar que as tecnologias digitais são hoje chave para, por exemplo, né, atingir os objetivos do desenvolvimento sustentável. Esse paper aqui da Nature mostra 6 transformações globais que os países deveriam considerar na elaboração dos seus planos para atingir os 17 benefícios do desenvolvimento sustentável, e a transformação número 6 são as tecnologias de inteligência artificial, a automação, mineração de dados e todo o impacto que essas tecnologias têm nos vários setores. E a gente poderia, ainda usando esse trabalho aqui da Nature, né, a gente vê o seguinte: nos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, esses números aqui mostram a intensidade do papel de cada uma das transformações. Essa aqui é a transformação 6, tá? Essa transformação 6, ela tem um impacto. Um é o impacto mais forte, é o que possibilita desenvolver nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, na redução do efeito de gases estufa, né? Então, a gente vê que, na maior parte deles, as tecnologias digitais são ou fundamentais ou são habilitadoras dos planos para se atingir isso. Então, o ponto é: as tecnologias digitais são chaves nesse arranjo global, onde grandes problemas se colocam não só para a humanidade, mas para o planeta também, decorrente das mudanças climáticas, né, da superpopulação. Então, esse aqui é o panorama da importância desse contexto das tecnologias digitais. Tá? E, assim, para resumir a importância, né, eu diria o seguinte, né, dado a complexidade desse mundo, né, nós aí, são os 8 bilhões de pessoas, não podemos viver sem os algoritmos. Tá? Então, essa é uma constatação. São ferramentas extremamente úteis para o planeta, e exemplos que a gente usa inúmeras vezes por dia, né? O search, os smartphones, as plataformas, as conexões, os aplicativos de mensagem, né? Então, isso faz parte de grande parte da população global aí, né? Essas tecnologias digitais, né, têm capacidade de transformar essa a sociedade contemporânea em prol de coisas positivas, feito, por exemplo, né, os objetivos do desenvolvimento sustentável. Mas nós temos também questões que são decorrentes desse uso intenso dos sistemas algorítmicos, e essas questões, várias delas, têm impacto social. Tá? Então, a pergunta que eu quero tratar com vocês aqui hoje é: como nós podemos certificar que os sistemas algorítmicos terão um impacto positivo na sociedade contemporânea? Tá? Esse também é de um paper recente da Nature e mostra a organização global em estágios diferentes, naturalmente, de vários países, né? Mas em direção a essa, ao que poderia ser chamado de uma sociedade algorítmica, né? Nós temos essas questões. Por exemplo, né, nos sistemas políticos, nós temos as plataformas que são tocadas, gerenciadas por algoritmos, que recomendam notícias, que definem padrões de gosto, tem um processo político que faz uso disso, tem as questões das regulações, e esse ciclo se repete por outros setores da sociedade, setores econômicos, as relações pessoais, né, as plataformas de relacionamento social. Todas elas têm os algoritmos
como parte desses processos. Tá? Então, a gente tem, olhando a sociedade, os processos sociais, os processos políticos, os processos econômicos, todos eles estão ligados a plataformas que são gerenciadas, operadas por algoritmos, e tem todo aqui atrás um processo científico de geração desses algoritmos e dessas limitações. O que a gente vê também, em decorrência dessa, primeiro dos dois anos de pandemia, né, uma aceleração dessa transição digital, né, em que também os governos, os serviços públicos, vão se mover para arquiteturas similares a essa que eu estou mostrando aqui. E aí, não só os serviços públicos, mas os serviços financeiros, os bancos, e aí o resto já está, comércio, os serviços de saúde, né? E aí vem à tona várias preocupações, né? Esse processo deve se acelerar ainda mais, porque em decorrência da pandemia e também da crise econômica, governos e empresas vão buscar automatizar, acelerar esse processo de digitização para reduzir custos, para ampliar mercado. Né? Então, é isso que nós vamos ver. Tá? Mas essa questão que eu coloquei, né, tem esse foco enorme de causar, ser essencial para o avanço da sociedade contemporânea, para um avanço na direção de um planeta sustentável, de uma sociedade mais sustentável, mas tem também problemas. E eu vou primeiro mostrar alguns deles aqui de uma maneira mais rápida, né? Então, por exemplo, né, essa notícia aqui que saiu nesse New Scientist, né, os trabalhadores de call center em alguns países começam a usar inteligência artificial para imitar o sotaque, né, o acento, no telefone, e com isso criar uma certa impressão de falsa intimidade. Né? A decorrência disso é que essa comunicação mediada por inteligência artificial pode ser usada para persuadir, influenciar, pode com isso minar a confiança. Né? Então tem uma série de componentes desse tipo de uso de inteligência artificial que vão afetando o comportamento das pessoas, podendo levá-las a certos comportamentos que não necessariamente elas fariam ou teriam, mas que são empurradas por esses sistemas. Esse aqui também foi um caso interessante, né? Em Londres, em decorrência da pandemia, o governo desistiu de fazer lá o exame semelhante ao Enem para definir as universidades que os jovens, as moças e os rapazes iriam, né? e basearam em dados do desempenho escolar da instituição que eles estavam, e foi uma decepção tremenda com passeatas em Londres dizendo o seguinte: computer scientists students could have made a better algorithm. Quer dizer, o algoritmo passou a ser um elemento central porque ele afeta as questões individuais. Tá? E aqui eu coloquei algumas observações que a gente vê na imprensa, a desinformação, os algoritmos de manipulação, tudo isso vai gerando comportamentos não desejados, vão gerando situações delicadas, vão gerando situações políticas indesejadas, né? E isso é um caso, por exemplo, esse movimento grande de extrema direita no YouTube, que eu vou mostrar daqui a pouquinho, um pouquinho mais. Tá? Então, o algoritmo passou a ser um elemento que, embora invisível, ele tem uma relação e afeta os interesses individuais das pessoas, e também afeta o comportamento coletivo. Tá? Ainda nesse uso das percepções humanas, biométricas, né? A pergunta aqui nesse outro caso aqui do New York Times é: a Alexa deveria ler os nossos sentimentos? Tá?
E aí vem essas questões, né? Se ela lê os sentimentos, ela deveria sugerir, usando aí um algoritmo de recomendação, que você comprasse um galão de sorvete, porque está tá aparentemente parecendo triste, e com isso você muda, inclusive, hábitos alimentares. Ou seja, usar o corpo humano para discriminar é algo que nós não deveríamos permitir nesse caso, nos assistentes aqui de inteligentes, né? Mas a situação vai afetando cada vez mais situações de vida para as pessoas, né? Por exemplo, né? Hoje se observe aí uma aceleração que houve com a pandemia, é que as empresas usam atualmente sistemas automáticos para selecionar os empregados, né? E esses sistemas automáticos podem ter algum viés, tá? Como tratar isso, né? Esse estudo recente mostra que os sistemas automáticos de software para contratação de pessoal, né, rejeita, no caso dos Estados Unidos, milhões de candidatos, tá? E aí tem um ponto importante. Essas tecnologias, uma vez elas estão disponíveis, elas vão sendo usadas pelas empresas na busca de lucro, na busca de aceleração de negócios, de ampliação, sem o devido cuidado do impacto dessas tecnologias, né? Então, por exemplo, se toda a inteligência artificial cumprisse essas promessas, estaria ok. Mas o que nós vemos hoje com a inteligência artificial são perigos, tá? Muitas aplicações de inteligência artificial são experimentos não controlados num grande número de pessoas inocentes, não protegidas, tá? E que acabam suportando ou tendo que arcar com os custos desses sistemas que não foram devidamente auditados, tá? E isso, por exemplo, tanto nos Estados Unidos como na Europa, e provavelmente vai chegar aqui, talvez benefícios sociais, né? Os sistemas de controle de fraude e acompanhamento são sistemas de inteligência artificial e que acabam colocando nessas populações que quando estão sob a ajuda social, já são vulneráveis pela própria situação e mantém essas pessoas sob uma estrita vigilância para verificação. Então, nesse caso específico aqui, os tribunais na Holanda proibiram esses processos de vigilantismo no caso dos benefícios sociais, né? Recentemente também saiu um artigo de uma pesquisadora que tem um livro muito, muito, muito importante sobre automatizar a pobreza. Ela chama-se Virginia Eubanks. Ela escreveu um artigo mostrando que nesse objetivo do governo de aumentar a eficiência e a accountability e reduzir fraude, né, e desperdício nesses sistemas de bem-estar, né, social, de apoio, né, do Estado social, eles estão criando situações que acabam sendo impossibilitando essas pessoas de usufruir esses benefícios. Por exemplo, nesse caso específico aqui, o sistema é para controlar os chamados cuidadores ou cuidadoras, tá? E para se ter um exemplo, né, o sistema tem uma cerca de GPS. Se a cuidadora sai dessa cerca, por exemplo, se a pessoa cuidada pede alguma coisa ou quer ir visitar um amigo, um parente, ela não pode ir porque ela vai ultrapassar os limites do GPS e, com isso, ela limita o trabalho dela. Outro exemplo é que a cada 3 horas ela tem que fazer um check-in para mostrar que está presente no local, sendo que nesse período ela acaba não atendendo a pessoa que está sendo cuidada. Então, isso mostra que nem sempre esses sistemas têm resultados, ou essas aplicações, muitas delas baseadas em inteligência artificial, têm o resultado desejado, tá? Um artigo mais completo e mais detalhado saiu na Science,
dizendo o seguinte: avaliando o risco, automatizando o racismo. E aí um grupo, que eu vou mencionar mais tarde, né, de pesquisadores de Chicago e de Berkeley, eles avaliaram dados de entrada em hospitais americanos de milhões de pessoas. Tá? E o experimento que eles olharam depois de um longo processo de análise desses dados de milhões de pessoas era o seguinte: imagine que entre uma pessoa negra e uma pessoa branca com o mesmo nível de gravidade de doença no hospital. E aí esse sistema de recepção e alocação de recursos define o budget que cada um vai ter para saber, para esse budget, então, vai definir que tipo de tratamento a pessoa vai poder receber. E eles mostram que as pessoas negras recebem um budget muito menor quando ambos têm o mesmo nível de gravidade, negros e brancos, o que levou a mortes e a casos mais graves na população negra. Então, nisso, eles mostram que o histórico de dados que registra esse passado, que aparentemente não foi analisado dessa maneira pelos sistemas de inteligência artificial, né? E aí tem um componente que o pessoal de ciência política chama de path dependency, né? É o caminho dos grupos da parte negra da sociedade americana, né? Dos grupos de pessoas negras é diferente do caminho dos brancos. E os dados acabam não refletindo as necessidades desses grupos, né? Então, isso era para mostrar o seguinte: nós temos... Por que que isso acontece? Tá? Por que que vários desses problemas que eu mencionei acontecem? E como verificar o que que são esses problemas? Então, aqui que eu coloquei são dois desafios de pesquisa. Primeiro, como dar sentido à pesquisa, aos resultados de pesquisa em computação em contextos sociais, tá? E como avaliar o impacto social das intervenções computacionais. Eu estou chamando de intervenções computacionais, por exemplo, quando você tem, aqui no Brasil, o auxílio emergencial. Teve uma intervenção computacional que as pessoas tinham que usar o celular para acessar a Caixa Econômica, tá? E, em muitos casos, não conseguiam, por várias razões: condição, letramento, nível educacional. Então, são questões de pesquisa que muitas vezes não são colocadas no contexto das pesquisas computacionais. Tá? Então, se a gente pensar no impacto social de algoritmos, só para simplificar aqui, né? Então, se eu penso, por exemplo, impacto social na democracia, né? Os algoritmos que ranqueiam as notícias, que ordenam as notícias, ou que censuram certos tipos de notícia, ou que eventualmente dirigem a pessoa para um tipo ou para outro, né? Algoritmos de justiça, por exemplo, nos Estados Unidos, várias cortes estaduais usam um sistema chamado Compass para auxiliar o juiz na dosimetria da sentença ou na concessão de uma liberdade provisória. Então, isso tudo tem um impacto individual e coletivo e na sociedade. Então, isso que nós vamos pensar um pouquinho aqui. Então, colocando, a inteligência artificial tem inúmeras possibilidades potenciais, mas também a gente observa que ela tem pela frente desafios políticos e sociais. Tá? E do meu ponto de vista, aí agradecendo ao Anderson por me fazer pensar organizadamente sobre essa questão, o caminho para frente, para mim, são dois. São os novos papéis que a pesquisa em computação deve observar, deve buscar, e a multidisciplinaridade. Eu vou tentar mostrar como que essas questões se inserem em exemplo, inclusive, de trabalhos de alunos que trabalham comigo. Tá? Esse primeiro ponto é o que eu chamo aqui, né? Na verdade, isso aqui é baseado nesse artigo da Communication, da Conferência de Proceedings, de 2020, da Conference on Fairness, Accountability and Transparency. Tá? São as novas regras, os novos papéis para a computação nesses tempos de Techno-Social System, que são as plataformas. Quer dizer, as plataformas
altera o comportamento das pessoas, as pessoas alteram o comportamento dos algoritmos em função do seu próprio comportamento, e tem um ciclo de retroalimentação extremamente complexo que precisa ser entendido. Então, são quatro os pontos que eu vejo a partir das propostas desse artigo, que são termos a computação como diagnóstico dessas situações, lembrando que diagnóstico não é tratamento, é identificar as questões. A computação como detectora de problemas sociais. Eu vou mostrar exemplos em todos os casos. A computação como uma maneira de refutar coisas que são impossíveis de serem feitas pela computação. Tá? E a computação como uma maneira de dar uma formalização a certos problemas e por que, que isso importa. Então, são esses os quatro papéis que eu tenho buscado fazer na pesquisa que a gente faz que eu faço junto com colegas, né, e alunos, né, para entender esse novo mundo, onde a interação minha com o algoritmo com os algoritmos é intensa várias vezes por dia, e isso afeta não só a mim, a família, ao grupo social, coletivamente, ao país, a gente vê as questões políticas aí. E esse novo framework de se olhar essas questões pode ajudar nisso. Eu vou dar alguns exemplos. Tá? Vamos lá, um exemplo, né? Um exemplo que a gente vê o tempo todo, né, e que preocupa aqui no Brasil, inclusive, né, se a gente pintasse esse aí, até a figura cabe aqui também, né, é a questão de ódio racial e discurso de ódio. Tá? Então, os dois exemplos que eu vou mostrar seriam a computação como detectora desses aspectos sociais. Tá? O primeiro deles foi... Todos os dois foram feitos por alunos que trabalham comigo, e com o Wagner, que também é meu colega há muitos anos, né? Foi aluno, né? Por isso que eu estava brincando com o Anderson no início, quando eu fui fazer o mestrado na PUC, ele nem tinha nascido ainda. E esse artigo, né, acabou ganhando o Best Paper nessa ACM Conference on Web Science, e era o seguinte, analisando os canais de YouTube conservadores de extrema-direita. E aí nós queríamos identificar as características, o discurso de ódio, violência e discriminação. Tá? As duas questões de pesquisa que nós colocamos são a presença de vocabulário odioso ou com sinais de ódio, conteúdo violento e discriminatório, vieses, são mais ou menos ou igualmente acentuados nos canais de extrema-direita comparado aos canais que foram tomados como neutros, que foram tomados como base, canais de esporte, canais de notícias não das redes mais extremistas. Segundo, em geral, os comentários... Porque é o seguinte, você tem o vídeo e tem a seção de comentários. Uma coisa é o que o vídeo fala, onde o host fala... e isso torna-se público, ele pode ter um discurso mais controlado, porque pode, inclusive, sofrer sanções judiciais. Isso tudo nos Estados Unidos, tá, gente? E a nossa pergunta era o seguinte, mas nos comentários, a linguagem é mais exacerbada do que a do anfitrião do vídeo? E ela expressa mais ódio e discriminação? Então, era essa a análise. Para fazer isso, nós analisamos... usando três níveis. E aí, de novo, como eu falei, a gente faz uso das ferramentas de inteligência artificial para entender essa questão. Então, essa metodologia de múltiplas camadas, né? A gente analisava uma análise léxica, usando o EMPATH, uma análise de tópico, usando o LDA, e uma análise de viés implícito usando essa mesma técnica aqui de psicologia chamada WIT, em que se mede o tempo de associação entre certos conceitos. Tá? Só que a gente mede pela distância das palavras estão num espaço de N dimensões. Tá? Então, os canais só simplificando, só para mostrar para vocês o que, que é, e o objetivo era claramente isso. Nós queríamos entender a linguagem desses
canais de extrema-direita. Os canais de extrema-direita são mais específicos no seu conteúdo, discutem mais tópicos como terrorismo, guerra, e apresentam um grande percentual de palavras negativas, de categorias de palavras negativas. Analisando esse viés implícito para os canais de extrema-direita, nós notamos que um grande viés contra imigrantes e principalmente contra os muçulmanos, tá? Não só nos captions, né, no host, mas e um viés também grande contra as pessoas LGBT nos comentários. Mas aí tem várias outras análises, eu só simplifiquei. Então, esse primeiro trabalho foi nessa direção de fazer isso. Aí o segundo trabalho era o seguinte: se as pessoas radicalizam mais nas plataformas, como que ocorre esse processo de radicalização? Esse trabalho foi apresentado também na conferência, na 2020 Conference on Fairness Accountability, né? e tinha essa ideia de auditar a radicalização dos caminhos no YouTube, que levam à radicalização no YouTube, né? E o principal autor é esse aluno aqui, brilhante, que agora está na EPFL, né? Esse paper teve um impacto muito grande, ele inclusive ficou na posição 89 da Altmetrics em 2019, quando ele foi colocado no Arcade. Então, de novo, o primeiro trabalho também foi computação como diagnóstico, tá? E esse também. Então, o diagnóstico, nós queremos entender quais são os caminhos que movem as pessoas para ficarem mais radicalizadas, tá? Ele teve uma evidência grande foi o primeiro trabalho nessa direção de tentar mostrar qual o caminho de radicalização. Então, nós analisamos, nesse caso, 349 canais, 330 mil vídeos e 70 milhões de comentários, tá? E usamos três tipos de comunidades radicais, né? A alt-right, uma outra que chama... Aliás, primeiro começa na alt-light, que é mais próximo do centro, depois tem a IDC, que é um pouquinho mais à direita, e a mais à direita é a alt-right, tá? E, então, isso para nós facilitou, porque a gente não teve que definir se a pessoa era uma... Se ela estava nessas comunidades, essas comunidades já são conhecidas por esse grau de radicalização. E o que nós vimos? Então, nós vimos evidências fortes que os usuários passam de uma comunidade para outra com o tempo, vai radicalizando. Mas aí a pergunta seria o seguinte: mas isso deve ser ao algoritmo? Não, nós não conseguimos saber isso, tá? E aqui eu coloquei esse pontilhado em volta disso aqui pelo seguinte, e aí é o ponto que eu quero chegar com vocês aqui. Como pesquisa, nós mostramos o caminho que ele corre, mas nós não tivemos condições ou conhecimento, ambas as coisas. E aí tem as dificuldades inerentes de se tratar uma plataforma desse porte, né? Mas também faltou ter talvez a companhia de sociólogos para dizer o seguinte: é legal esse caminho da radicalização. Agora, quais são os fatores que levam uma pessoa a fazer isso? Por que que isso ocorre? E a maior parte dos trabalhos de computação mostra baseado em dados, mas não vai além disso, tá? E é esse um ponto que eu quero enfatizar. Nós precisamos ir além de apenas mostrar o que está acontecendo, tá? Ainda computação como diagnóstico, né? Você tem, por exemplo, esse aqui foi um trabalho americano, né? Mostrando que existe uma divisão racial nos algoritmos de reconhecimento de fala, tá? Aqui o número de o erro médio para nas cinco grandes plataformas, para brancos e para negros, né? Nós fizemos recentemente um trabalho semelhante aí com um grupo da Universidade de Fortaleza, né? Onde nós testamos não a raça, mas o nível de escolaridade, tá? Então, a gente vê aqui que esse trabalho está submetido e ainda não temos resposta. Mas você vê, por exemplo, a grande diferença na interação com os assistentes em função do... E aí foi um trabalho empírico também, com inúmeras pessoas sendo medidas. Esse também é um trabalho
de diagnóstico. Tá? Mas por que as pessoas têm dificuldade? Não fomos a esse ponto. E é esse um ponto que eu acho que a computação deveria buscar mais. Por que essas coisas acontecem? Levando em consideração o comportamento humano, e eu vou mostrar alguns exemplos disso. Uma outra faceta desse framework que eu mostrei é computação como refutação, é as rebuttal. Então, por exemplo, o governo americano fez uma chamada de projetos, isso 4, 5 anos atrás, para proposta de projetos, para dizer o seguinte: esse imigrante que entrou aqui, lá na frente ele vai ser um terrorista. Tá? E aí a comunidade de computação, aí é interessante ver, a comunidade de computação veio e disse o seguinte: não existem métodos computacionais que podem prover uma avaliação objetiva e confiável dessas características que o ICE, que é o órgão de controle de imigração, procura medir. Ou seja, em todas as possibilidades, o sistema proposto seria impreciso e enviesado. Por exemplo, né, eu acho que esse é um papel que a gente não faz muito no Brasil. Tá? Essa mudança de 3 dias atrás da legislação, da medida provisória para controle de conteúdo nas redes sociais, o que ela vai causar? Qual que é o impacto disso em termos computacionais? Estamos falando de um sistema extremamente complexo, que em tudo interligado, as várias plataformas, pessoal, o que vai acontecer? Então, eu acho que nós, como sociedade computacional, de pesquisadores, temos que começar a pensar em situações onde a computação bota. Isso não é teoricamente viável, ou isso não é na prática viável. Esse, então, é aquele papel de computação como refutação. Tá? E daí, então, esse primeiro ponto são os novos papéis que eu vejo que a computação deveria seguir, tá? Baseado na proposta daquele grupo. E eu acho que isso tem que ser complementado pelas ciências sociais, porque muitos dos problemas e das características são entendidas por quem é treinada para isso. Sociólogos, psicólogos, antropólogos, filósofos ou outras pessoas que trabalham com ética, engenharia e ciências políticas. Mas aqui eu acho que tem um ponto, esse aqui é um do artigo da Comunicação, diz o seguinte, né? Um melhor enfoque para endereçar esse problema seria mover a disciplina de computação do currículo de engenharia, vamos dizer assim, tá? E suplementá-lo com a conhecimento das ciências sociais. Tá? Então, por que eu acho que as ciências sociais são chave nessa história? Tá? A importância do que eu chamo de ciências sociais. Por exemplo, a política de algoritmos, código e data. Isso aqui são algumas contribuições que eu levantei também, baseado em vários artigos, principalmente nesse aqui, de como que... contribuições que já foram feitas. Por exemplo, o trabalho acadêmico, né, de pesquisadores de ciências sociais ajudou a abrir o caminho da caixa preta dos algoritmos de código e mostrando que nesses processos código, data e algoritmos, está carregado, sobrecarregado de valores sociais e eventualmente políticos. Né? Conectando os algoritmos a dados para mostrar os perigos do vigilantismo, as questões de poder que nós não olhamos e que teria que servir desse pessoal que tem o treinamento para isso, político, ciências políticas, do controle social. Novos conceitos como, por exemplo, technological redlining ou algorithms of oppression são ideias propostas por cientistas sociais para, por exemplo, como que a plataforma de busca do Google tem consequências nessa direção, impedindo acesso a certos grupos. Tá? E mostrando também como que história e biografia colidem com sistemas de inteligência artificial que desconhecem isso. O segundo ponto seria a formatação social da inteligência artificial na prática. Ou seja, muitas das coisas que acontecem, e eu vejo isso também como falha dos trabalhos que a gente faz, elas são baseadas nos dados e elas não têm teorias sociológicas para guiar a pesquisa, às vezes. A pesquisa é guiada por ter facilidades de instrumentar os sistemas e coletar dados e tratar esses dados. Tá?
porque as teorias seriam fundamentais para a gente avançar. Ao examinar o projeto e implementação dos sistemas sociotécnicos, que aí são essas plataformas que eu mostrei naquelas elipses da sociedade algorítmica, né? O trabalho sociológico traz o peso da análise do trabalho humano, dos contextos sociais, tá? Inclui isso na análise. E as análises sociológicas também mostram como esses sistemas, muitos deles baseados em inteligência artificial, em algoritmos em sistemas de aprendizagem de máquina, aumentam as desigualdades, tá? causam danos sociais, justamente porque não tem essa percepção, e mais ainda, porque nós não temos, vindos de computação, o treinamento social para isso, que os cientistas sociais são treinados para entender o comportamento humano, individual e coletivo, mas muito mais coletivo do que individual, mas os psicólogos, o comportamento individual. Então, o que nós estamos vendo hoje nesse ambiente sociotécnico requer muito mais do que as habilidades computacionais, tá? Um exemplo aqui também, né, é o caso, por exemplo, que a Amazon tinha criado um sistema de automático baseado em aprendizagem de máquina para fazer as contratações, e ele discriminava contra as mulheres, porque, olhando o passado de contratação na Amazon, ele era essencialmente um passado de prioridades para homens, né? Esse exemplo aqui, que eu vou falar um pouquinho mais sobre ele, e aí eu quero mostrar esses pontos todos que eu estou falando. Primeiro, esse é um exemplo, algoritmos como detectores de discriminação. Foi publicado na Proceedings of the National Academy of Science por 4 pesquisadores de um prestígio imenso. John Kleinberg é talvez o cientista da computação, diria hoje, mais brilhante. Não, talvez não tenha ganho ainda o Turing Award, porque ele é muito novo. Cass Sunstein, é professor de Harvard, da Law School, é o scholar em law mais citado nos Estados Unidos. Esses dois aqui são dois professores extremamente... Um é da Universidade de Chicago, todos dois têm um currículo de publicações e de realizações impressionantes. Então, mas vejam, tem um da computação, um do direito. Esse Sandhil Mulainathan é da Escola de Business e Administração. E o Jens Ludwig, eu esqueci a filiação aqui, eu tinha Stanford. Não é Stanford, não. Tá, bem, enfim, são quatro autores de áreas diferentes, tá? Atacando um problema computacional, mas com as implicações da computação. Tá? Mas analisado sob o enfoque deles. Tá? Então, eles, por exemplo, mostram que o sistema legal regulatório para detectar discriminação, tá, foi construído para um mundo de decisões feitas por humanos, sem a interferência de algoritmos. Os algoritmos, por sua natureza, requerem um grande nível de especificidade que maior do que é envolvido numa decisão humana. E eles apontam, e na verdade é um trabalho, na verdade ele tem um outro trabalho mais amplo nesse sentido, eles têm uma visão otimista nesse caso aqui, e que o black box não é o algoritmo, é o humano, porque a gente não sabe o processo interno, embora eles hipotetizam sobre alguns tipos de processo de decisão com base na psicologia, mas a dificuldade é compreender por que um humano chegou àquela decisão. E no algoritmos eles mostram que isso seria possível. Tá? E aí diz o seguinte, com o sistema regulatório legal funcionando, os algoritmos podem ser algo similar aos contadores Geiger, né, que olham se tem radioatividade, radiação num determinado lugar. Então, eles, primeiro, para fazer esse trabalho aqui, essa ideia, eles precisavam de gente de várias áreas. Tá? Eles aprofundam numa questão algorítmica vindo de diversas áreas. E eles vão naquela questão do diagnóstico e do detector, e propõem também
que seria uma solução. Eu anotei alguns pontos aqui, estudando o artigo, e disse o seguinte, né? A discriminação tem um enorme impacto nos Estados Unidos. Tá? Pessoas que candidatam, né, pessoas negras e brancas candidatam a aplicações, a posições em diferentes empresas, os candidatos brancos são chamados numa taxa duas vezes maior que os candidatos negros, 34%. Tá? E olha o impacto disso. Existem, segundo eles, em carteiras sempre nos Estados Unidos por volta de 6 milhões de posições em aberto. Tá? Mercado imobiliário. Os que pedem os empréstimos imobiliários, quando latinos, negros, algum tipo de asiático, são tratados diferentemente e pior do que os brancos. Tudo isso eles tiraram de fontes que têm esses dados. O setor de saúde. Quando os doutores, eu mostrei aquele caso da SAIS, né? Mas quando os doutores têm dois pacientes com histórias diferentes, né? A chance de recomendar procedures melhores para as mulheres é 40% menor do que para os homens brancos. Tá? E a questão é, se você não pode detectar a discriminação, como prevenir a discriminação? E esse que é o ponto que eles trabalham, né? Primeiro, a necessidade existente de um sistema legal, regulação. É algo que eu tenho tido muito interesse. E esse trabalho deles entra naqueles quatro quadrantes que eu mostrei como computing as a formalizer. Eles formalizam o processo de uso de algoritmos de aprendizagem de máquina e formalizam esse processo numa equação onde eles mostram os pontos e aí mostram onde poderia ser feito algo em termos para minimizar a discriminação. Então, mas para isso tem que ter um arcabouço legal e regulatório. Tá? Porque o que é discriminação varia de país para país. Tá? Os algoritmos, pela sua natureza, requerem um grande nível de especificidade, aí entra a questão da formalização, do que aquela envolvida ao se analisar a decisão humana. Você vai ter que especificar os dados, a forma que esses dados são usados, as operações feitas, os modelos em uso. Com um sistema regulatório legal em funcionamento, os algoritmos podem servir como identificadores de discriminação. Tá? A questão de como adaptar o crescente uso de algoritmos, nesse caso, em sistemas de contratação, mas isso se aplica a vários outros casos, à medida que a gente vai vendo essa algoritmização da sociedade, né? Não são eles são um problema global. Tá? E a questão típica desses algoritmos que os profissionais de recursos humanos fazem é quais os candidatos vão acabar sendo os trabalhadores, né, mais produtivos se contratados. Tá? E aí eles partem de uma questão hipotética, né, que o algoritmo tem duas, a estrutura deles tem dois algoritmos, um de screening, que vai selecionar aquelas características do indivíduo que retorna uma melhor predição, e o algoritmo de treinamento, né, que foi treinado para possibilitar isso aqui. Esse aqui ele usa as informações dos candidatos, né? E aí gera lá os atributos. Mas eles mostram, e aí detalhadamente nesse processo de computing as formalizer, eles mostram que o viés pode ser decomposto em três componentes. O viés nos dados de entrada do candidato, o viés na escolha de qual resultado que se quer das funções que vão ser otimizadas e o viés na construção dos procedimentos de treinamento. Tá? E aí tem três pontos aqui que eu gostaria de chamar a atenção. Primeiro, a gente é tentado achar que a decisão humana é transparente, que os algoritmos são opacos. Eles argumentam exatamente o contrário disso. As decisões humanas não são transparentes e os algoritmos podem vir a ser opacos. Transparentes. Tá? Então, mas para isso você precisa de regulação, leis, e você precisa de conhecimento, algoritmo, medidas, dados e essa visão multidisciplinar que
coloquei. Estou chegando ao final, mais dois slides. Passos para o futuro. Tá? Eu coloquei dois pontos que eu acho fundamentais. Tá? Essa pesquisadora aqui, indiana, mais americana, né? Ela diz o seguinte, né? Não pergunte se inteligência artificial é bom ou justo, mas pergunte como ela muda as relações de poder. Esse, na verdade, é um ponto que eu tenho trabalhado com dois colegas de ciências políticas. Então, mas para isso, concretamente, o que pode ser feito? Ela diz o seguinte, os pesquisadores devem ouvir, amplificar, citar e colaborar com comunidades que são objetos disso, né? Com mulheres, com comunidades que estão sob vigilantismo, com negros, com população LGBT+, com pobres ou desabilitados. Então, por exemplo, aquele exemplo que eu mostrei do vigilantismo do sistema americano de auxílio social para os cuidadores, aparentemente, e aí uma descrição mais detalhada, isso foi ignorado, essa participação múltipla na definição de quais os dados, o que define a saída desejada, quais são as funções, o que deve ser priorizado, isso deveria ir agora daqui para frente cada vez mais, porque nós estamos falando, quer dizer, você pega um aluno de computação cuneiforme, seja na graduação, no mestrado, no doutorado, ele vai trabalhar com coisas que têm um impacto direto nas pessoas, mas ele não está preparado para isso, na maior parte dos casos, tá? As conferências e as instituições de pesquisa devem ceder tempo e espaço para pesquisas envolvendo as comunidades, né? Um ponto interessante que eu gostaria de mencionar, a Academia Brasileira de Ciência, esse ano, recebeu como membro especial um indígena, tá? Agora me esqueci o nome. E isso tem um significado interessante, porque ele tem um conhecimento que não é o conhecimento acadêmico, mas é um do conhecimento essencial para a sobrevivência do planeta. Tá? As discussões de como pesquisas mudam as relações de pesquisa de poder devem estar estabelecidas. Tá? E outro, para determinar, tudo isso que eu falei depende da disponibilidade de dados, do compartilhamento de dados. E esse artigo do Ethan Zuckerman, que era do MIT, agora está na Universidade de Massachusetts Amherst, saiu na Nature alguns dias atrás, né? E ele diz o seguinte, são cinco as providências para se observar as plataformas sociais, né? Elas todas envolvem compartilhamento de dados. Dá aos pesquisadores acesso às mesmas ferramentas, tá? De disparo direcionado para anúncios, publicidade, né, que oferece aos anunciantes e às plataformas comerciais. Para conteúdo visto publicamente, permitir que os pesquisadores combinem e compartilhem dados, tá, entrando através de algumas interfaces padrões para isso, né? Explicitamente usar, permitir usuários doar dados para essas pesquisas científicas, né? Criar um porto seguro de proteção para reconhecer o interesse público, né? E ter regularidade no processo de auditoria de algoritmos que moderam conteúdo e servem anúncios. Bem, gente, era isso que eu queria falar. Muito obrigado aí pela... Muitíssimo obrigado, Virgílio. Deixa eu só fazer uma mudança de visão aqui agora para facilitar a nossa conversa. Deixa eu tirar aqui meu stop sharing. Pronto. Muito bom a apresentação, muito bom ver esses tópicos aí mostrando que computação hoje não é mais uma área fim, né? É uma área meio. Presente em todas as áreas, né? E isso nos traz uma responsabilidade muito maior, né? Então, é muito interessante. Eu gostaria só de aproveitar aqui e fazer um complemento. Fiquei bastante feliz também com a eleição do primeiro indígena na Academia Brasileira de Ciências. É o Davi Kopenawa, que é um indígena. Exatamente. Yanomami. E ele traz
traz para a nossa discussão científica brasileira, né, toda essa questão da cultura indígena e das sabedorias ancestrais. Aproveito, inclusive, para fazer o convite a todos aqui para o Encontro Nacional dos Estudantes Indígenas, que vai reunir cerca de 1.000 estudantes indígenas na Unicamp, presencialmente, se Deus quiser, em julho de 2022, para que a gente possa, inclusive, discutir esses e outros aspectos da cultura indígena. Só complementando, Anderson, vai haver agora, no dia 14 de outubro, acho que 14 começa, a reunião magna da academia. Eu acho que tem algumas sessões que são abertas e tem uma sessão com o Copenhagen, viu? Legal. Onde vai ser mostrado um filme baseado no conhecimento dele, um documentário. Muito bom. É só entrar na academia e olhar, tá? Como vou fazer divulgar para todos aqui também. Eu gostaria de começar com uma pergunta bastante difícil, Virgílio, porque o bottom line, né, o resumo da sua apresentação é que nós precisamos, o quanto antes, nos educar sobre o que está acontecendo e propor possíveis regulamentações e maneiras de usar a computação de uma maneira mais justa e efetiva. Por outro lado, nós sabemos que inteligência artificial, quanto mais dados, maior o seu poder. Como que você vê essa dualidade em que, por exemplo, as nações do Ocidente, por exemplo, Alemanha, os países da União Europeia, Brasil, por exemplo, pode estar com toda essa política de implantação de regulamentação, por exemplo, de gestão de dados? Como que a gente passa a competir, por exemplo, com países que relaxam bastante essa questão e acabam dominando aquele particular mercado, e aí depois essa solução pode até ser colocada sobre nós aqui no Ocidente? Como é que você vê essa situação? Ainda bem que você falou que era complicado, né? Eu também não sei se você responder, não, sabe? Mas eu acho o seguinte, se você olhar as questões regulatórias, você tem duas grandes linhas, na verdade, são três linhas, são dois extremos, Estados Unidos, que tem muito pouca regulação, a China, que tem um controle completo de governo, e você tem um caminho do meio aí, que é a União Europeia, que agora está estabelecendo, fez uma consulta pública sobre propostas para regulação de inteligência artificial, né? Pois é, eu acho que tem, essa questão está ligada a questões geopolíticas de mercado, né? Quando a gente olha o GDPR, né? Você vê que para negociar com os países da União Europeia, as empresas têm que seguir, e os países têm que seguir, têm que ter normas compatíveis com o GDPR. Isso, então, estabelece o mercado. Isso aqui é o mercado europeu. Tá? Isso força ter algum tipo de regulação. Tá? Mesmo as empresas americanas estão se adaptando a isso. Tá? Então, o Brasil tem que escolher. Eu acho que tem que fazer escolhas aí, não precisa de automaticamente se alinhar a um ou outro. O Brasil tem uma tradição interessante de regulação, exemplos positivos, né, onde atualmente faltam. O Marco Civil foi uma regulação importante. Ele trouxe direitos, ele trouxe estabilidade ao ambiente online e à internet. Tá? A Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais também foi um avanço grande e está, no momento, em implantação. Então, o crescimento das tecnologias de inteligência artificial baseada naqueles países que têm uma regulação justa, construída pelo Congresso, é provavelmente o caminho mais seguro, tá? Porque muitos desses países que não vão seguir nenhuma regulação vão ter o mercado restringido por causa de que outros países buscam isso. E nós estamos vendo que há uma preocupação muito grande com essa questão das plataformas. Eu acho que um exemplo ótimo da gente ver é o seguinte, essa questão das mudanças climáticas. As plataformas são chaves para isso acontecer, porque as narrativas disso correm nas plataformas. E as pessoas seguem seguem alguns como cordeirinhos que vão seguir sem pensar muito, mas a favor ou contra as mudanças climáticas, esse problema passa pelas plataformas. Então, os países que estão buscando questões globais como
os objetivos de desenvolvimento sustentável, os acordos de mudança climática, vão nessa direção de ter regulações, sabe? Eu acho que tem essa questão geopolítica onde regulações e poder econômico vão ser fatores na balança. Aí. Com certeza. Marcos? Virgílio, primeiramente, muito obrigado. Realmente foi uma palestra muito interessante. Para mim, são muitos assuntos assim, bem novos, né? Até porque eu não trabalho diretamente com redes sociais e tudo, mas uma coisa que você falou que me chamou a atenção é naquele ambiente sócio-técnico, né? Que você falou que as teorias e análises sociológicas elas deveriam andar junto, na verdade, da computação para a gente criar sistemas melhores. Mas eu pergunto, será que essas teorias e análises sociológicas não têm narrativas e interesses específicos também? Então, depende que teoria que você pega, na verdade. Então, depende quem que você chama para ser o seu parceiro para desenvolver o seu sistema. Né? Bom, uma pessoa que é fazendeiro é uma narrativa. Se for, né, sociólogo que, enfim, tem uma raiz mais no agronegócio, uma coisa. Se for um indígena, talvez a outra. Como você vê essa dependência? Quer dizer, a computação ela é meio, na verdade. Então, a gente como dizer assim, a gente é mecânico, né? de algum interesse para montar uma máquina, na verdade. Né? Zé Marcos, obrigado aí pela pergunta, né? Eu acho o seguinte, quando eu falo em teorias de ciências sociais, são teorias que já são, que passaram por todo um processo de discussão, que estão presentes nas publicações da área mais importante, que quer dizer, naturalmente tem várias possibilidades de crítica, mas quando elas assumem um papel de conhecimento, porque elas, e aí reconhecido por processo de revisão, elas certamente têm um valor. Elas podem ter as desenvolvidas nos Estados Unidos podem ter um viés, mas elas têm um valor científico. Tá? Agora, por que eu acho que elas são importantes? Eu acho que deveria ter, você vai ter que olhar essas questões de valor dos grupos. Né? Muitas tem várias pesquisas hoje em dia que usam teorias dos anos 70, por exemplo, 60, tá? Por exemplo, tem uma teoria que tem sido usada para analisar várias questões ligadas a essas relações, que chama-se a força dos links fracos, que é de um sociólogo de Harvard dos anos 60. E ela explica várias das formas com que as redes vão se compondo. Ou teoria essas teorias que mostram, às vezes, algumas de física, inclusive. Agora, por que eu acho que são importantes as teorias? Porque muitos dos trabalhos da computação são dirigidos empiricamente tratando dados e tentando achar alguma relação. E nem sempre isso é o caminho que vai levar a melhores resultados. Elas são dirigidas por dados e não por conhecimento estabelecido. Então, agregar essas duas coisas, não tô dizendo que deveria desconsiderar ou desvalorizar o trabalho empírico, né? É muito importante, mas porque é fácil tratar com muitos dados, não significa que você vai obter os resultados mais significativos. Legal. Obrigado. Não mudou, Anderson. O que muita gente vem falando hoje na área, justamente é isso, né? Que correlação não é causalidade. Pois né? Exatamente. Para o próximo passo, que é a investigação da causalidade, né? É, exato. Essa é uma das questões que em inteligência artificial tem sido debatida nessa questão da causalidade. Eu tenho uma pergunta muito interessante aqui, Virgílio, da Clarice. Obrigado também pela presença. Deve ser difícil e muito cheia de conteúdo, porque é muito um tipo obrigado aí pela um abraço contribuição. Clarice, a Clarice pergunta, Virgílio. Virgílio, você acha que as disciplinas que você menciona como partícipes importantes desse cenário que você colocou aqui estão prontas para um diálogo interdisciplinar produtivo? Não teríamos de preceder esse passo com um pouco, esse passo importantíssimo e ainda não dado
para educar os cientistas para um trabalho inter ou transdisciplinar através de fronteiras em que valores, métodos e epistemologias são tão diferentes? Ela entende que talvez muitos cientistas ainda não estejam prontos para esse trabalho multidisciplinar. Cria a sua visão sobre isso. Eu acho que concordo plenamente com o que ela está colocando. Não é fácil estabelecer essas relações multidisciplinares. Os processos de trabalho são diferentes, as formas de publicar são diferentes, os meios de publicar são diferentes, né? E principalmente a linguagem é muito diferente, né? Deixa eu dar um pequeno exemplo aqui. No momento, um dos projetos que eu participo ocorre com dois professores americanos, um de Princeton e uma professora de Columbia. Todos dois são professores de political science. Tá? Aí, quando a gente começou a interagir, porque é uma fundação americana chamada Carnegie, que patrocina o trabalho, ela queria, e o trabalho é para olhar qual que é o impacto de operações de contra-informação nas redes para, na saúde pública, na questão das vacinações. Aí nós fizemos algumas discussões iniciais, né? E eles falaram, que legal, vocês têm uma visão computacional, nós temos, mas eu queria ver se a gente acerta um ponto aqui que para nós é difícil. Eu falei, o que, que foi? Aí ele falou assim, olha, o tempo de publicar de alguém das ciências políticas é muito mais longo do que o pessoal de computação. Nós não temos essa pressa e a análise é muito mais longa. Você topa fazer assim? Eu falei, topo aí, né? Então, agora, eles já vinham com uma base de computacional. Eu agora estou trabalhando também por causa de um centro na universidade, com gente que vem da área de ciências de saúde. Muito mais difícil estabelecer esse link. A Clarice está certa, eu acho. É difícil, muitos não estão preparados, mas sempre tem aqueles que andam numa fronteira. Eu acho que tem que achar esses que andam na fronteira das áreas, sabe? Os desbravadores, né? É. Eu tenho uma pergunta aqui também, difícil, que muito do que acontece hoje nas inovações tecnológicas, elas são feitas nas grandes empresas. E essas grandes empresas detêm os dados. E muitas vezes esse trabalho todo que nós estamos tentando discutir aqui, de tentar abrir essa caixa de Pandora, de tentar entender esses algoritmos, eles só poderiam ser feitos por funcionários que trabalham nessas empresas. Então, um caso que ficou bastante famoso ano passado foi da Timnit Gebru, né, que descobriu toda a questão do preconceito algorítmico dentro do Facebook. Ela colocou o paper em preprint e assim que ela colocou, o Facebook embora, né? Obrigou a tirar o preprint e ela se recusou e foi mandada embora. Como é que você vê essa questão? Como que nós, acadêmicos, podemos entrar nessa situação e ajudar? Pois é, deixa eu então mencionar um caso prático que eu conheço. Tem um pesquisador na Northeastern chamado Christo Wilson. Tá? E ele fez um trabalho muito interessante, uns 4 anos atrás, eu estava em Cambridge nessa época, a gente conversava, né? E esse trabalho dele, ele chama, acho que chamava Open the Hood of YouTube, of Uber. Ele descobre que várias limitações do algoritmo de dinâmico de preço do Uber. Tá? E aí ele começou a ficar preocupado porque a Uber começou, nós precisamos conversar sobre isso. E aí eles marcaram uma reunião com o pessoal do Uber, né? Ele falou assim, lá, vou ter a reunião aqui com os advogados do Uber, né? Mas ele tinha um trunfo na mão que ele descobriu um erro no algoritmo. Então, aquela ideia de que ia ser um processo mudou diferentemente. Pois é, esse foi um ponto de partida. Ele e outros pesquisadores entraram na justiça americana para poderem coletar dados, fazer scraping, sem ser processados. E ganharam isso recentemente. Então, eles entraram com uma operação, com uma ação judicial contra o governo americano. Uhum. Porque havia uma lei que nessa direção. Eu acho que, na computação, de novo, não dá para achar que a gente vai ficar dentro de um departamento e mexendo, trabalhando com algoritmos ou trabalhando com experimentos computacionais e achar que o mundo não... Lá fora é outra história. Eu acho que tem que ter essa interação. Sabe? Com certeza. Só fazendo uma correção aqui, agradeço a Valéria de Paiva. A Timnit Gebru foi mandada embora do Google e não do Facebook. Mais um comentário que ela coloca aqui.
É que, na verdade, é tudo farinha do mesmo saco. Concordo. Na verdade, são grandes empresas que detêm os dados e esse tipo de algoritmo muitas vezes são caixas pretas, né? É isso mesmo. O pessoal está agradecendo bastante aqui, Virgílio, a sua palestra. Vê se tem mais uma pergunta aqui que dá tempo para a gente fazer. Você tem uma agenda aí bastante concorrida hoje. Bom, eu gostaria de fechar com uma pergunta para nossos alunos. Você mostrou aqui um quadrante super interessante de como que a computação pode servir em diferentes frentes, como detectores ou como refutadores, né? Para quem está entrando na computação hoje ou para quem está entrando no começo de pesquisa em computação, o que que você recomenda para esse aluno, para ele já estar tunado, digamos assim, antenado nesse novo mundo da computação em que ela está mesclada com várias outras áreas do conhecimento? Zé, quantos anos que eu passei pela PUC, né? Eu tenho uma curiosidade grande até hoje. Eu acho que a curiosidade é o principal fator, sabe? E essa curiosidade deve extrapolar os limites dos departamentos de computação, através de projetos conjuntos, participar em projetos que envolvem pesquisadores de outras áreas. Eu acho que tem. Eu vejo há pouco, né? A própria Clarice veio da linguística, né? Mas tem outros professores que vieram de outras áreas, né? Mesmo na Unicamp também. Então, eu acho que tem que abrir os olhos e valorizar. Eu sei que tem dificuldades práticas, por exemplo, né? O Qualys acaba dificultando para os jovens pesquisadores que fazem a pesquisa transdisciplinar ou multidisciplinar, porque as publicações não têm, às vezes, tanto valor, né? É mais difícil de subir na carreira olhando multidisciplinarmente do que apenas disciplinarmente, né? Mas eu acho que as oportunidades estão nas fronteiras da área com as outras áreas, tá? Concordo plenamente. Também agradeço aqui a presença da professora Eliane, do Instituto de Computação, que ela faz uma pergunta interessante para a gente finalizar aqui. Quem que deveria ser penalizado nesse algoritmo discriminatório? A empresa que o usa? O provedor do serviço? Quem desenvolve? O que que você acha? Pois é, eu não sei responder isso não, mas isso depende primeiro da questão, e aí eu dei ênfase a isso, da questão regulatória. Então, isso nas regras, na regulação, na legislação, a definição dessas responsabilidades. Se uma empresa é acusada de usar um algoritmo, um sistema que leva à discriminação, ela provavelmente vai ser ela vai ser a responsável por isso. Porque é assim que ocorre quando, por exemplo, uma mulher, por exemplo, se sente discriminada num processo de seleção e acusa, por exemplo, o gerente de recursos humanos. Não é ele só, mas ele representa a empresa, né? Então, nesse, eu acho que, logicamente, a primeira coisa seria a empresa, né? Concordo plenamente. Bom, muitíssimo obrigado. A gente gostou muito dessa discussão, a nossa primeira pela Conexão Rio-Campinas, nossos parceiros da PUC-Rio, todos que estiveram presentes aqui. Essa palestra vai estar disponível depois online. Agradeço muito, Virgílio. Sei que você tem uma reunião da Academia Brasileira de Ciências agora. E precisando da gente, estamos por aqui. E a todos esperamos que vocês acompanhem novas discussões por aqui na Conexão Rio-Campinas. Esperamos sempre ter debates muito bons e tentar levar um pouquinho da computação cada vez mais para as outras áreas e trazer as outras áreas para a computação também. Virgílio, mais uma vez, muitíssimo obrigado. Obrigado, Ivan. É sempre um prazer estar junto com a PUC e com a Unicamp, as duas juntas, então ainda mais importante. Muito obrigado pelo convite. Hashtag tamo junto. Um abração para todos aí. Marcos, obrigado tchau. Também. Um abraço. Boa noite. Obrigado, Virgílio. Valeu, Virgílio. Um abraço. Tchau. Boa noite. Boa noite a todos.